gravando, se quiser deixar um recadinho pra família. Pode ir, não. Foi mesmo uma merda. Deixa o meu videogame pro meu irmão. Ai, meu Deus, eu acho que Segura aqui, ó. Vai lá, mano. Besta que não vieram. Olhando. Cara, eu não posso falar. Ô, amor, dá pra ver as montanhas. Chegamos. acabou. Graças a Deus. Ai, meu Deus. Por que, graças a Deus, mano? Senhor amado, que violência. Tá louco. Foi divertido. Fala a verdade. Tá certo? É, eu acho que deu certo. Podem tirar os cintos. Nós chegamos até aqui. Acho que é